Gente, já tô uns 10 minutos sentada aqui. Não vai dar para eu continuar a filmar aqui para vocês, infelizmente. Eu queria fazer uns dois vídeos aqui para vocês, mas não vai dar. Eu tô com um pouco, com muito peso, sabe? Eu tô com muito peso, não dá. Meu cotovelo que dói? Eu tô toda bichada, gente. É lombar, é cotovelo, é pé. Eu tô toda fornicada. Sério. Deixa eu olhar pra trás pra ver se eu não esqueci nenhuma bolsa, né? Eu vou ter que ir embora, cara. Eu não queria, não. Tanta coisa no mercadão pra filmar. E eu tendo que ir embora, cara. Porque... Gente, que arrependimento. Por que que eu não trouxe o carrinho? Por que que eu não trouxe? Toda vez que eu venho no mercadão, eu trago o carrinho de feira. Não sei por que que eu não trouxe o carrinho de feira hoje. Caraca, cara. Marquei bobeira. Nossa, que raiva. Marquei muita bobeira, muita mesmo. Ah, gente, tô saindo aqui pelos fundos do mercadão. Vamos ver se eu consigo pegar agora aqui um carro aqui. Aí um tacho. Vamos ver se eu pego. A mamãe comprou uma fantasia bonita. Paella. Mamãe comprou. Tá aqui, ó, fantasia paella bonita. Mamãe comprou. Você vai querer ver agora? Você vai querer ver agora uma fantasia bonita pra ela? Você vai querer ver? Você quer ver, filha? Olha, vai ficar de tão bonita! Olha que bonita! Olha, filha! Olha, filha! Adivinha quanto foi, mãe? Chuta! 50 reais. Que 50 reais? Só acho que eu ia dar 50 reais nisso. Tá doida? 12 reais. Adivinha por quanto que eu achei dentro do Mercadão de Madureira? Quanto? 10. R$8,99. Aí você pagou 12 reais e... Ah, eu tinha, já tinha comprado. Ah, Alexandra. Fantasia que a pessoa, a criança que tem fantasia, vai fresquinha. Sim, vai ficar fresquinha. Entendeu? Ó, é pra deixar. É pra deixar. Ai, que linda da vovozinha. Muito linda da vovó. Muito linda. Oh, Não é pra tirar, sua vaca. É pra deixar. Senão vai ter petisco. Não vai pra festa, hein? Eu quero ver isso aqui. Você tem que botar nas patas. Eu tenho que botar nas patas. Ela deixou. Ela deixa. Ela deixa. Não pode deixar muito em cima da cabeça. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Botar as asas da braboleta. Que lindo! Bota mais pra trás, Alexa. Bota mais pra trás. Que aí ela não... É asinha, meu amor. É! Que linda! Que linda! Que linda! É só mesmo, né? Não, você vai ter que acostumar. Que a gente vai pra rua assim. Tá tão bonito. Agora aqui, quarquinho. Quarquinho. Ah, não. Que linda. Oh, meu Deus do céu. Minha borboleta. Minha borboleta. A braboleta de mamãe. Que linda. Ela deixou, viu, mãe?
Mas daqui a pouco dá louca nela, ela sacode e tira tudo. Vamos tirar, vamos, senão vai irritar ela. Botar no carnaval, pra ir pro bloco. Bloco até parece. Bloco das piranhas. Só se for pra ela morder todo mundo no bloco. Dá uma louca, uma agitagemania. Não tem mais bloco das piranhas em Madureira, não, tem. Né? Tem, é que a gente não vai, mas tem. Vem cá, pra mamãe tirar. Que linda que mamãe comprou pra ela, caramba! Tinha vermelho e tinha lilás, eu prefiro vermelho que ia sobressair, que ela é branca, né? Viu? Mamãe comprou fantasia pra ela. Bonitinha, né? Ainda tem a varinha, cadê a varinha? A varinha, ela vai fazer o que com a varinha? Cadê o plástico? Ah, cadê o plástico, mãe? Olha lá, atrás. Balinha de condão. Eu fiquei toda feliz de que ganhei presente. Então, mamãe, bota aí direitinho. Cuidado que isso daí é tipo uma meia calça. Puxa fio à toa. Eu avisei pra ela que eu tava vendo nem nada. Então eu tava muito, muito aqui. Balinha? Balinha de condão. Viu, filha? Mamãe tá pensando. Ô, oh, mãe, a loja que eu comprei isso aí é muito boa. Só que é uma bagunça, mãe. É uma bagunça. Abaixa isso aí. Tem coisa barata? Tem. Mãe, mas é tanta coisa barata. Eu já falei a você, e tinha falado pro Anderson. Olha aí, cuidado aí pra não quebrar. Anderson, toma aqui. Você pediu saleiro com a tampa verde. Ô. Oh. Desculpa, com a tampa preta. Só tinha verde com a tampa preta. Tá na gravação, você vai ver no vídeo. Quanto foi? Achei horrível. Ah, não sei, mãe, não vi não. Peguei lá e trouxe. Bom, vamos lá. Aí a mulher não te cobrou, não? Me cobrou o quê? Falei? Claro que cobrou. Paguei, com meu dinheiro. Você pagou, você sabe. É presente de carnaval. Comprei essa tabuinha aqui pra mim, gente, que foi R$9,90, ó. Pequenininha, gente, tá vendo? Eu tô precisando, eu não tenho tábua, gente, absurdo. Eu não tenho tábua pra picar. Eu pico as coisas num prato. Aí comprei pra mim. Comprei isso aqui, ó, pra botar na minha máquina de lavar. Porque a capa que eu tinha, que foi a dona Ana, minha ex-sogra, né? Que me deu, se desfez todinha. Já tinha anos. Comprei. O que mais que eu comprei? Ah, essas outras coisas da minha mãe. Eu acho que foi só. Aí comprei aquele pote ali cheio mesmo. Ah, mãe, eu vi um quadro de Jesus. Gente, eu perguntei o valor daquele quadro pra mulher lá. R$74. Não tava caro, não. Mas eu não tinha condições de comprar ele. Mãe, você ia querer aquele quadro pra botar aqui? Que quadro lindo! Ele era assim, em pé. Não era horizontal, não. Era vertical, sabe? Que quadro lindo. R$74. Lindo. O que você tá com essa cara? Ah, tô ouvindo você falar. É, hein? E é isso, gente. Agora eu vou botar isso aqui lá na coisa. Tomara que dê, né? Porque a minha é Consul. E aqui tá dizendo que é compatível com Electrolux, Brastemp, Maybe, GE, Continental e Panasonic. Tô nem aí. Vambora. Bora lá, gente. Cheguei. Já experimentei aqui, ó. A tabuinha vou deixar aqui. Ih, o rádio ficou ligado. Os pintos, deixa eu desligar aqui e soltar os meus pintos. Mamãe vai soltar os neném. Que mamãe prendeu pra mamãe sair. É, mamãe, a senhora prendeu nós. Vem. Vem, mamãe. Nossa, meu braço tá fraco, gente. O meu braço que eu sinto dor aqui no cotovelo. Vem. Olha, filho, quase que você ficou preso na guilhotina.
Vem. Bom, vamos lá, gente. Que eu quero botar a capa. A capa que eu comprei da máquina. Deixa eu pegar o Van Damme pra botar vocês. Ai. Vamos lá, gente. Vou botar vocês aqui. Pra vocês verem eu trocar ali a... Eu botei aquele plástico ali, gente. Xexê lento, ó. Tá vendo ali na máquina? Era o plástico que vem no meu colchão embrulhado. Eu cortei um pedaço. Tá vendo? Vamos ver. Falou tudo quanto é marca de capa. De capa não. Tudo quanto é marca de máquina, menos Consul. Mas enfim, vamos tentar. Ela é aflanelada por dentro. Só pra proteger, gente, porque aqui fica do lado de fora, já viu, né? Tá bom. Eu não gostei disso aqui, ó. Isso aqui veio, ó, separado. O outro que a dona Ana tinha me dado, ele era junto. Então ele não voava. Mas enfim. Paciência. Deu. Aí, viu? Pronto. Olha lá. Tcharam. Lindo, maravilhoso. Pô, aquele que a dona Ana me deu, gente, durou, foi há muitos anos. Mas foi muitos anos que durou. Olha lá. Bonitinho, né? Gente, tô aqui. São 9h07. Até agora o Caléuzinho ainda não veio. Eu acho que ele ainda deve estar dormindo. Porque pra ele não vir até agora... Deve de estar dormindo. Com certeza tá dormindo ainda. Até os pintos estão dormindo ainda. Aqui. Aqui. Olha aqui. Quietulinha. Gente, o que que acontece? Eu preciso dar um jeito naquele rack ali. O fundo dele tá despregando. Eu tenho que pregar aquele fundo. Vem, vocês não vão poder ficar aqui não, filhos. Eu tirei a capa do meu sofá, botei pra lavar. Botei... O que vocês estão fazendo aqui? Tudo aqui embaixo, gente. Sobe, meus amor. Botei tudo... Botei pra lavar, botei a capa do... Deixa eu mostrar pra vocês. Botei a capa do sofá, botei a capa das almofadas, tudo pra lavar. Tem tudo pra lavar, gente. Já tá aqui uns 2 dias na corda seco. E eu não tirei. Esse lixo tá fedendo, tenho que botar lá pra frente. Hoje é dia de lixeiro. E mais a toalha que eu dei banho na Rubi. Aqui, ó. As capinhas tudo, ó. Tudo limpinho.
depois eu tenho que dar uma varrida aqui também, tá? Nossa Senhora. Uma varrida aqui na lavanderia. Vai dar sol, carnaval, gente. Tchu, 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 tchu. Mais tarde eu vou aspirar aqui sim. Deixar bater sombra. E vou aspirar a piscina mais tarde. Aproveitar molhar essas plantas. A minha mãe não tá em casa. Ui, que água quente! Queimei meu pé. Meu Deus! A minha mãe foi lá fazer exame de sangue lá em Laranjeiras, gente. No hospital de Laranjeiras. Meu irmão foi com ela. Vou molhar as plantas. Minhas plantas já tá aqui. Meu hibisco ali já tá até com as folhinhas murchas. Baixar assim que é pra vocês verem. Ali só tem mato. Ali só tem mato. Olha meu hibisco, gente, tadinhos, ó. Como é que a folha tá murcha. Olha quanto capim. Eu tenho que dar um trato nessas plantas, gente. Tirar esse capim, afofar a terra. Entendeu? Preciso. Se eu pegar uns 5 vasos de planta por dia, entendeu? Eu vou fazendo aos pouquinhos. Enquanto eu tô ali na piscina, sabe? Pego um bocadinho hoje, um bocadinho amanhã, rapidinho eu faço. Vou ver se eu pego esse carnaval, que carnaval vai fazer sol, carnaval todo. Tiro os matinhos, entendeu? Afofo a terra. Eu tenho, como é que fala? Semente de girassol lá dentro, vou bater no liquidificador. Aí já boto semente de girassol pra adubar a terra. Que é bom pra florir, pra planta florir. É adubo bom pra florir a planta. Poda a semente de girassol, gente. Anota aí. A água tá fraca. A água da rua tá fraca, gente. Enfim. Vou molhar as plantas aqui enquanto espero o Kaléo. E eu só não vou começar a fazer agora o negócio lá do meu rack, porque se eu tiver no meio, o Kaléo chegar, eu vou ter que parar, né? Mas eu tenho que ajeitar aquele negócio lá. E final de semana eu lavei meu banheiro e minha cozinha. E hoje eu quero dar um jeitinho na minha sala e no meu quarto. Jeitinho, gente, não é faxina. Jeitinho. Porque eu não quero passar carnaval com minha casa muito suja. A Cláudia só vai vir dia 19 pra fazer faxina. Entendeu? Eu não tô fazendo nada em casa. Eu só tô tapeando. Entendeu?
Então eu quero dar um jeitinho, entendeu? E é isso. Eu vou, o que eu fizer lá, eu vou filmar pra vocês. Aqui, ó. Lembra que eu arranquei, ó? Tá nascendo de novo, gente. Eu acho tão bonitinho. Tá nascendo na pedra, ó. Na pedra, gente, que tá nascendo. Não vou deixar, não vou tirar, não. Não vou tirar. Eu acho tão bonitinho. Eu fico com dó de tirar. Ela vai chegar um ponto que ela vai ficar igual a outra. Aí eu vou ser obrigada a arrancar. É isso, pessoal. Quando eu for mexer lá no rack, vamos ver o que eu consigo fazer lá, né? Aí eu mostro pra vocês. Gente, suei agora, viu? Por quê? Ai, meu chifre de viado tava aqui. Aqui, ó. Mas eu tirei ele daqui. Tirei ele daqui. Ai. Botei ele ali, ó. Ele tá judiado, gente. Porque ele tava pegando sol direto. Olha aí. Tá vendo? Ah, eu botei ele ali. Vai ficar aí. Vai ficar aí. Ali. Aí só vai pegar sol. Final da tarde. Tá vendo? Pronto, vai ficar ali. O que vocês acharam? Vixe, Maria. Pesa, viu? Pesa, hein? Pesa para um. Enquanto isso, tô esperando o cara. Gente, eu não sei se o cara... 9:30 da manhã. Eu acho que o cara não vem mais hoje, não, gente. Eu acho que o Leozinho não vem mais hoje, não. Porque eu entrego ele às 10 horas. Vou até mandar uma mensagem pra Verônica. Tô aqui esperando ele. Ufa. Me preparar pro carnaval, gente. Desculpa. Vou me preparar pro carnaval. O que é preparar pro carnaval? Arrumar a casa toda, porque eu não vou fazer nada durante o carnaval. Ah, é a Verônica. Oiê, peraí, gente, deixa eu ver ela. Gente, ó. Olha como é que tá solto. Tá vendo? Aí, ó, ó. Sai tudo do lugar do prumo, ó. E eu vou tentar acertar isso. Vou tentar acertar isso. Peguei aqui uns preguinhos. Quer dizer, preguinho não, né? Uns pregão. E vamos lá, vou sentar no banquinho. E vou botar vocês em time-lapse.
Eu acho que deu. Eu acho que tá bem firme. O que que tava acontecendo? Eu já preguei esse móvel aqui umas 3 ou 4 vezes, gente. Só que o que que acontecia? Eu botava uns preguinhos pequenininhos. Eu botava uns preguinhos fininhos, pequenininhos. Aí agora, eu botei uns pregos grandes, ó, grosso. Olha. Grandão, olha. Aí agora, ó. Agora tá firme. Agora tá firme, gente. Ah, não. O que que há? A portinha ali da frente nem ficava mais presa. Esse móvel ali tem que durar até eu conseguir comprar o que eu quero pra cá, né? Mas eu quero comprar um novo pra cá depois que eu fizer a obra aqui, né? Eu vou comprar um novo para fazer a obra e vai escangalhar o novo, entendeu? Com poeira, com as coisas tudo. Não dá. Não dá. Né? Agora eu vou ter que dar um jeito na minha sala. Mas isso vai ficar pro próximo vídeo, tá, gente? Porque esse vídeo aqui já deve estar enorme, tá? Então, noveninha continua no próximo. Fui!